Casimir, muito obrigado por estar assistindo esse vídeo. E aqui na minha casa não se perde um vídeo seu. E é por isso que eu não lhe trago um, mas dois Bays do Vasco. Tanto da época dos Bays de metal, quanto também dos Bays de hoje em dia, porque a Beyblade ainda tá passando, tem dublagem do desenho e tudo mais. Primeiro Bay de hoje nós temos aqui o Bakushin Vasco com 130 e a ponta Rubber Flat. E dos de hoje em dia nós temos o Astral Valkyrie com Armor 6, o disco de Forja Nexus com S-Gear, a ponta Venture com a V-Gear. E eu vou lhe mostrar quanto cada um desses Bays pesa, ó. Bakushin Vasco, ele pesa aqui ao todo 41,8 gramas. E já o seu Astral Valkyrie Vascaíno pesa aqui ao todo 81,3 gramas, meu amigo. Perceba também, Casimiro, que o nosso Bay Stage está tematizado do Vasco da Gama. E agora chegou o momento da gente ver os nossos Bays lutar. Tanto o metálico quanto o Burst. Simbora! E precisa um Lightning Rip. E é claro que não é batalha de Beyblade sem o Pegasus, né, meus amigos? Nós temos aqui Bakushin Vasco contra Galaxy Pegasus do Jin Kagane. Senhoras e senhores, o Bay Vascaína está aqui numa arena igualmente vascaína, enfrentando aqui um dos principais bladers de Beyblade, Metal Fight. Vem contornando ao redor e amortecendo todos os impactos com a sua roda de fusão Bakushin, cansando o Pegasus e levando a vitória. Precisa um Lightning Rip. Segundo Bay de hoje, Ray Striker, e agora Let It Rip. Lá vamos nós, lá vem ele, Bakushin Vasco, começando a mandar os primeiros impactos, quase joga o oponente pra fora mais uma vez, e consegue de novo. Precisa um Let It Rip. Herculeu agora está no campo, lá vem o Bay do Vasco. E realmente, meus amigos, a gente narra a batalha de Beyblade sim, porque aqui a gente tem a adrenalina, a emoção dos combates, trazendo os nossos combos. Aqui no canal a gente realiza uma coisa muito chamada combo temático, onde a gente pega as peças dos Bays e deixa parecido com o personagem que a gente tá se baseando. Olha só como aqui é todinho baseado no uniforme do Vasco, ó, vermelho, branco, preto, tá tudo aqui. Precisa um Let It Rip. Entra agora o Lyra no campo, Let It Rip. Lá vem o Bay do Vasco, a gente percebe. Inclusive, ó, consegui com uma tacada só. As peças que eu ia utilizar do Lyra eu tava considerando pra utilizar no combo de hoje. Precisa um Let It Rip. Entra agora o Wolf no campo, Let It Rip. Lá vem o Bay do Vasco. E essa é uma das graças de Beyblade. Você criar o seu combo, poder ganhar do oponente, ó. Colocou o Wolf pra fora. Ou fazer uma combinação misturando as cores baseada em algo que você gosta. É muito divertido. Precisa um Let It Rip. E agora esse aqui vai ser difícil de enfrentar. O Twister de Tempo. Famoso por ser banido em várias escolas, em vários playgrounds, porque o seu poder de defesa era absurdo. Esse é um dos Bays que você podia já comprar direto da caixa, não precisava combinar com as peças de outros Bays, que ele já ia ser muito perigoso. É um dos Bays mais apelões que tem. Precisa um Let It Rip? Entra agora L Drago do Ryuga, Let It Rip. E agora lá vem o Vasco, o primeiro impacto foi grande. Olha só a colisão de um Bay destro e um canhoto. O L Dragon, bem conhecido por ter amortecimento de borracha em sua roda de fusão, permitindo que ele possa absorver giro dos oponentes. Vamos ver L Drago aqui, esse perigo de Bay. Já tá perdendo um pouco de giro ali embaixo. Vejamos quem agora vai sobrevivendo. L Drago continua absorvendo o giro de seu oponente. Vamos vendo quem sobrevive. Os dois estão ali no meio. Vai caindo, vai caindo. L Drago, bem no final. E 3-2-1, Let It Rip. Com vocês agora, Flame Libra, e agora lá vem o Vasco da Gama. Pegando impulso pra atacar o oponente, querendo tirar ele dali o máximo possível. Empurrando, olha só, deixa o oponente inclinadão, mas agora já consumiu seu poder de ataque. Veja agora o Libra se reequilibrando, ele tá muito torto. Vamos vendo se ele consegue chegar ali. Vasco pra dar aquele último ataque, tá inclinadão. Tá chegando ali, nossa, muito na borda. Se afastando do oponente, ele está cercado e não consegue se mexer. É vitória do Libra. Precisa um Let It Rip. Forbidden Eones está no campo. Vem agora o Bay Vascaíno. Chegou! Pegando impulso para contornar até o oponente. Ele agora já com velocidade. E coloca o oponente para fora. E precisa um Let It Rip. Vem agora, Variares está no campo, Let It Rip, o Vasco também, empurrando forte, contornando seu inimigo. O Variares agora está mais pro meio ali da borda, jogado para fora novamente. O Vasco empurrando o escudo de Variares para fora. Precisa um Let It Rip. E vem agora o Big Bang Pegasus, Let It Rip, lá vem o Vasco. E uma das minhas coisas favoritas do Big Bang Pegasus é a ativação da sua ponta Final Drive. Primeiro ele começa com uma velocidade, mas depois, ó, ele reativa a borracha de dentro da sua ponta, deixando ele mais veloz e agressivo. O combo do Vasco está se esquivando dos ataques. Conseguiu evitar o poderoso ataque do Big Bang Pegasus. Será que vai conseguir? É isso mesmo, a vitória do Vasco. Vamos pro próximo Bay Vascaíno. Casimiro, agora a gente aumentou o Bay Stage e eu vou lhe explicar qual que é a diferença desses novos Bays comparado com os metálicos de antigamente. Primeiramente, os Bays de hoje em dia, eles, à medida que apanham, eles explodem.
Por isso, você tem que saber fazer a sua combinação ideal na hora de enfrentar o seu oponente. E também tem habilidades que você muda na vida real, como por exemplo, o Greatest Rafael, que permite que você mude a altura da ponta e a geometria daqui de baixo. Alguns deles disparam armadilhas no meio do combate para deixar um obstáculo na pista. E eles sabem, os criadores de Beyblade, que ainda existe o fã de antigamente que ainda quer batalhar com aquele Leone, com aquela Dranzer. Então, elas também foram adaptadas pro formato de hoje em dia, para que a gente possa enfrentar os nossos Beys favoritos de antigamente, mesmo com os Beys de hoje. Você vai ver agora nos combates. E 3, 2, 1, Larry Rip! Vou começar aqui com o Saber Perseus e Larry Rip. Lá vem o Astral Valkyrie, Vascaína, inclusive até o lançador tá do Vasco. E vem empurrando ali, está ali no meio e desmontando aí, ó. Eclodido o Saber Perseus, vitória da Astral Valkyrie, Vascaína. E 3, 2, 1, Larry Rip! Vem agora, gente, o Rock Leone versão Burst. E essa é a graça de Beyblade, gente. Você tem que saber fazer a combinação das suas peças pra conseguir eclodir seu oponente e se manter inteiro no meio das lutas. 3, 2, 1, Larry Rip! Entra agora o Prominence Fênix, Larry Rip. E com isso, ó, primeiro que já disparou o obstáculo do Prominence Fênix. E tem que ficar na pista, é de propósito, pra quando o oponente passar, ele também aí, ó, pegar aí nos pés dele, perder o giro. Mas, felizmente, o Astral Valkyrie Vascaíno está preparado pra enfrentar seus adversários. Vejamos agora o que sobrevive nesse fim do giro de novo, Astral Valkyrie. E 3, 2, 1, Larry Rip. Casimiro entra agora no campo aí, o Guilty Longinus. E agora lá vem o Astral Valkyrie Vascaíno. Vejamos agora quem é que vai sobreviver. Nós temos aqui um Bey do tipo ataque que gira pra esquerda. O Astral Valkyrie gira pra direita e as primeiras colisões já começam. Esses Beys, eles também têm metal. Não é tanto quanto usa antigamente, mas aqui também tem metal. E é um dos poderes de ataque, inclusive, do Longinus. Utilizando seus dragões metálicos pra perfurar o oponente. Quem é que sobrevive, ó? Por causa aqui da pontinha que tem aqui embaixo, aqui, ó. Esse pratinho ajudando o Guilty Longinus a ficar de pé e vencer. 3, 2, 1, Larry Rip! Entra agora o Astral Valkyrie, Larry Rip. Vem agora a Dranzer. Oh, meu Deus! Olha a eclosão que ela tomou. 3, 2, 1, Larry Rip! E agora vem a Digger, Larry Rip. Porque também, você que assistia Beyblade na TV Globinho, como eu em 2004, também existem Beys daquela época adaptados pros de hoje em dia. Vejamos agora o que acontece com a Digger. Atenção, Ray vai tomando os ataques, Astral Valkyrie eclodido também. Galera, agora eu quero que vocês prestem atenção nesse Bey, que é o Greatest Rafael, que ele é um Bey baseado no anjo mesmo, 3, 2, 1, Larry Rip. E durante a luta, as auréolas dele vão subir. Vocês vão prestar atenção, que vai começar a aparecer um brilho em cima dele, por causa do mecanismo que esse Bey tem, ó. Prestem atenção com o vermelhinho aqui dele, tá subindo. À medida que o tempo da batalha vai passando, ele vai subindo esse mecanismo em cima dele, onde ele vai conseguindo mudar a distribuição do seu peso e conseguir aguentar os ataques do inimigo, sem falar também que ele ativa um mecanismo interno dentro dele, ó. Ó como aqui tá subindo, ó. Ele já não tá aquela parte mais plana nele, ó. Tá subindo. A defesa indo pra cima do Astral Valkyrie, vai caindo. Olha aqui as auréolas e olha como o Bey se transformou no fim da batalha. Não tava aqui embaixo, ó. Agora subiu. E tá aqui. Eu posso lançar de novo a imagem de trabalho ali novamente. E é assim que você vai utilizando as habilidades em Beyblade. Vamos agora colocar um aqui que é de um personagem brasileiro, que é o Ragnarok, que é utilizado pelo Hanzo Kiyama. E lá vamos nós com os ataques do Astral Valkyrie. Inclusive, V de Valkyrie, V Vascaíno na arena tematizada com tudo que tem direito aqui pra gente ver. Atenção como é que ele vai segurando ali os ataques. Tá ali bem centralizado, com seu centro de gravidade enterradíssimo, conseguindo manter o máximo de giro possível. Será que finalmente algum Bey vai conseguir ganhar desse Valkyrie Vascaíno? Atenção, fica inclinadíssimo. Cuidado, Astral Valkyrie, Ragnarok também. Chega no fim, chega no fim. Não, não, foi vitória do Ragnarok do Brasil. 3, 2, 1, Larry Rip. Vem agora o Galaxy Pegasus, Larry Rip. Lá vamos nós. Não são todos Beys de antigamente que foram adaptados pro modelo moderno, mas ainda assim, dá pra batalhar com os Bladers favoritos dos fãs. Olha aí, ó, Jin Kahagane está ali com o seu Galaxy Pegasus. A batida vem, continua vivíssimo. Astral Valkyrie Vascaíno não eclodiu o inimigo, mas ganhou dele. E agora um dos Beys mais diferenciados que tem Beyblade, que é o Fafnir. Ele é feito todinho aqui de borracha pra absorver o giro do oponente. Vocês vão ver só. 3, 2, 1, Larry Rip. Lá vai o Fafnir, Larry Rip. Lá vem o Astral Valkyrie Vascaíno. Olha só ele. Uma coisa também que tem na ponta do Fafnir
é que ela tem uma molinha pra quando o Bey se inclinar, ele bater e ficar de pé de volta, permitindo, portanto, que o Blader faça combos utilizando as habilidades dos personagens favoritos dele. Você pode se equilibrar com uma ponta, utilizar o poder de ataque metálico do outro Bey, você faz a sua combinação favorita pra vencer os torneios, que sim, acontecem até hoje. Quem é que sobrevive agora? Será que é o Fafnir? Foi isso mesmo, gente. No final, utilizando a borracha e a sua molinha aqui, levando a vitória. Tizuz um Larry Whip! Astral Valk que vai enfrentar mais um Bey antigamente, ó. Olha aí, a Dragoon do Tyson! Eclodida, infelizmente, mas é a vitória do Vasco. Tizuz um Larry Whip! Astral Valk vascaíno entra agora pra enfrentar o Infinite Aquiles, dublado aqui no Brasil pelo Danilo Diniz. Vem agora contornando o Astral Valkyrie, que foi assumindo agora o centro. Vem com os seus ataques, mas por enquanto a defesa dele tá forte, gente. Mantendo ali sua posição ali no meio, os ataques do Aquiles não conseguem passar essa defesa. E de novo Astral Valkyrie vencedor. E Tizuz um Lightning Whip. Entra agora Astral Valkyrie pra enfrentar o Ultimate Valkyrie do Vault Aoi. Ele foi protagonista de várias temporadas de Beyblade Burst e vem utilizando aqui suas borrachas pra perfurar a defesa do Valkyrie do Vasco. Centralizado ali no meio, tá conseguindo desviar de todos os ataques. Ele tá com muito mais giro e com a ponta do Valkyrie tem borracha. Se ela não aniquilar o oponente logo de cara, como ela faz mais atrito com o chão do Bey Stage, ela vai perder o giro mais rápido. A defesa se mantém vivíssima, ganhando do Valkyrie, a vitória do Vasco de novo. Casimiro, muito obrigado por ter assistido nossas batalhas de Beyblade hoje, tanto de Burst quanto do Metal com o Vasco. E se você quiser ver mais combos temáticos como esse, baseado em diversos personagens de anime e muito mais, aqui do lado tem, galera, então não deixe de conferir. E é claro, aqui embaixo, o canal do Casimiro aqui no YouTube, galera. Muitíssimo obrigado, não deixem de se inscrever e até a próxima.